Anda, queres agafar? Vem aqui. Vem aqui. Anda. Ina. Ina. Que? Que tens na boca? Que é isso? Deixa-o. Só não é teu. Não, não, meu cabelo de cantor. Deixa-o. Não, não, não. Deixa só. Só não é teu. Dá-me só. É. Quieto. Não mires assim. Deixa. Ina. Mudou-nos ou não? Molvi. Molvi. Molvi, Tito. Yata, yata, yata. Si? Yata. Si. Yata. Ah. Dale, muy bien. Muy bien.